Aí, rapaziada, esse carro aqui, ó, nosso cliente comprou ele, não fazia barulho nenhum no motor, não falhava nada. Começou a andar, começou a falhar e fazer barulho de motor, né? Se atente bem a isso aí antes de alguém estar condenando o motor. Esse carro aqui aconteceu o quê? Ele queimou a junta, né? Aí ele passa a compressão de um cilindro pro outro. Aí dá um barulho aí de pré-ignição. Ela estoura, tá vendo? Aí queima. Se atentar aí, às vezes não acha o falhamento do carro, o motor começa a fazer barulho. Algum profissional não tem muito conhecimento, acaba condenando o motor aí, apenas uma juntinha de cabeçote queimada. Beleza?